My Dog End horror, mas agora é o 9, o massacre. Seu amigo entrou em outra dimensão e ele foi capturado pelo um rato que era rival do Rei Leão. Então fique perto do botão cinza para começar. Você tem que resgatar seu amigo. Vamos aqui pegar essa pedra e botar aqui. Pera aí, gente. Pronto. Lá está o reino, mas está cheio de guardas que estão dormindo. Não faça barulho. Entendi, aqui a gente ganha o Endig. Endig, você está preso. Pegar o Endig. Olha, você ficou preso. Agora vamos ir lá. Rato, o que você está fazendo aqui? Quer seu amigo só ganhar de mim? Prisão. Endig, você foi ao porão que se chama prisão. Pegar o Endig. Endig, você foi ao lugar errado. É só pingar vela no pique vaporou. Depois que eu aprendi isso, nunca mais fiquei na porta do hospital e gastei dinheiro. Faça isso e você nunca mais terá esse problema. E aqui é pra conversar. Não. Peraí. Já comecei com a lava. Apenas 3 velas. Coloque em uma panela. Depois ligue no fogo baixo e deixe até derreter. Eu nunca imaginei que pudesse fazer isso em casa. Comecei a economizar muito dinheiro. Agora vamos subir, gente. Nunca mais precisou ir ao hospital depois que aprendi esse truque maravilhoso. Pera aí, a lava não tá Quando subindo. derreter completamente as velas. Vamos retirar Vamos, gente. os pavios que sobraram. Não jogue fora, pois vamos utilizar. E agora, Pronto, vamos. gente, mais importante para isso funcionar. Vamos precisar do Vic Perguntar. Olha o nosso amigo. Esquece. Endig, ignorante. Pegar Endig. E você fez a coisa ruim. Agora, gente, espero que tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho para ter mais notificação. Tchau.